gente veio rodando, que maneiro. Rapaz, olha isso, olha isso. Que não. Maneiro. Agora eu vou descer o motor agora com a suspensão. Top demais, é galera, na caçada. Modelinho top. Show de bola. Hoje é dia de caçada, corujinha aí, ó. Show de bola. Frente não existe mais não. Mas tá aí, ó. E o Opala ali do lado ali. Opala. Top, tá chovendo, tá embaçado aqui, galera. É isso. Rapaz, a variante aí, tá bonito, hein? Ele não precisa. Tem outra ali dentro, ali, outra variante. Tem outra ali, ó. Cadê o carrante? Pergunta. Uma ali viu com o cara, né? Só pode ser. Jacarezão tá no trabalho aí, ó. É, rapaz, top demais. Salve, galera do canal. Pedro do canal Cara Antigo com vocês. Aí é top demais. Então, galera, tô aqui hoje na oficina do seu Francisco. É pintura e lanternagem? Seu Francisco atendeu a gente aqui muito bem. Tá seu filho aqui também, o Eric. Vamos mostrar aqui uns carrinhos pra vocês aí, só raridade, galera. Beleza? Ah, mentira. Hein? Em cima do Voyage 2000 e? 18. 2018? O chassi tudinho ali, né? Tudo aqui, cara. Que olha isso? Lá, olha lá dentro, olha a alavanca da marca. Caraca, olha. E como é que tu não vai legalizar isso, cara? Meu Deus. Vou dar meu jeito, mas vou legalizar. Caramba, TL, galera. TL só tem aqui, ó. Só tem a carroceria. Entendi. Um Voyage 2018. Caraca, que top, hein? Aí o motor agora na frente, 1.6 completo, lá. Motor na frente, TL. Tem uma variante lá. Tem uma. Essa, é marrom lock. Tô é, dianteiro. Então, tem algumas coisas aí, né? Então, tem uma agora, joguei fora. Tá? Caraca, e o motorzão aí, velho. Abrir aqui pra vocês. Caramba, maneiro. A gente veio rodando. Rapaz, olha isso. Olha isso. Que não. Maneiro. Aí eu vou, agora eu vou descer o motor agora com a suspensão e tudo. Vou pintar o cofre aqui por dentro. E você mexe mesmo em tudo então, né? Não, meu eu faço. Dos não, não, sim, não, então. Entendeu? Faço lanternagem, pintura. Que maneiro. Mecânica, eu faço minha, faço, entendeu? Legal, tá, hein? Mano, entendeu? Aí imagina o. Agora, um Voyage 2018 é um carro caro, né, cara? É, uma sucata que eu comprei. Então, isso que eu ia te perguntar, você comprou uma sucata no leilão. É, de leilão. Entendi, carro, entendi, é meu, entendi. Eu trabalho no carro de leilão. Aham. Comprei uma sucata, entendeu? Botei ele em cima da que maneiro, cara. Tá. Uma história legal. É. Pô, muito maneiro. Né? Bacana, cara. E isso a gente pode divulgar no nosso vídeo? Pode. Ele tá Então, mas aí eu não sei mexer. Não, mexer. Pô, mas aí você não tem nada. Que maneiro. Legal, hein, cara? O pessoal vai te procurar, hein? É. Não faço, não. Vai querer ver, vai querer ver, vai querer ver. Diferente. Um amigo meu, mas encheu o saco mais de 6 meses que ele não pintou o Fusca dele. Cara, porque o Fusca dele era uma restauração. É, galera, o pezinho. Aí ali já teve uma TL. Caramba, só tem um casco da TL, galera. O resto tudo montado, chassi. Voyage 2018. 18, tá novo demais. Motorzão aqui na dianteira. Que maneiro. Essa é do meu garoto. É? Essa variante aí eu comprei pra desmontar ela. Que maneiro. Passar bunker, passar volante. Ah, tá. Passar tudo pra cá, mas ele não deixou fazer isso. Eu comprei outra. Que maneiro, seu garoto gosta, né? É, eu comprei que outra maneiro. E desmontei, galera. Até tá legal. Ela é dessa cor aqui, tá vendo? Aham. Essa aqui, ó. Ah, sim! Passei a lateral pra cá, se eu precisava, passei a porta, mas a porta não presta, então eu comprei até um pano de porta pra botar já pra trocar o pano, eu queria botar outra porta. Que maneiro. Aqui, cara. Nós temos um grupinho, amigos do Fusca. Vou só bater o teu número, né? Bota o vai vendo as nossas brincadeiras. É. A gente tá aqui de pertinho. Uma família tá mesmo. Pô. Às vezes a gente faz um eventozinho, às vezes fica tá filho faz eu já fui lá é? Na praça ali, na perto do Santo, né? Isso. Eu já fui ali. Ah, ali é do Marco Aurélio, é do Marco Aurélio ali. Marco Aurélio. É, tá com adesivo lá. É, do Marco Aurélio. Pô, legal. Fala aí. Ah, que oito, maneiro, cara. 0,54. Poxa, maneiro. 56. 50. Francisco de Assis. Ah, o garotão é ele? E aí, meu parceiro? Ah, tá tirando onda, hein? Ô, Pedro aí, tu já viu lá a casa antiga com você? Nunca viu, não? Do YouTube. Fala aí, campeão. Tudo bom? Entendeu? Tá chorando no YouTube, segue ele lá.
A gente tem lá Fusquinha, tem Brasília, variante. Vou salvar aqui. Que maneiro, cara. Teu pai, hein? Parabéns. Arrebenta. Ele também é profissional aí, né, tio? Parabéns, cara. Tá pegando a pintura agora. Isso, legal, hein? Legal. Ele é montador, na verdade. Ele viu? Carro, bacana, aí, isso tem mesmo. Tem um artista lá que tem 73 anos. É, pintou 73 anos. Guerreiro. Como é que eu tô no mesmo? Tipo, Francisco de Assis. Francisco de Assis. Eu tô fazendo isso aqui sábado. Aí, comigo, essa tele. Quando eu tenho tempo pra fazer, eu vou fazer. Hein? Já tem um ano que eu tô fazendo. Eu tá doido, mas, Corelli, ano que vem eu tô vindo aqui ver ela, hein? Bom, se Deus quiser. Tem uns 4 meses que eu não vou fazer. Ano que vem, se Deus quiser. É. E ela, a cor, já sabe, não? Ainda vai ver a cor ainda. Isso aí, legal. Gostei. Tá todo mundo, cara, bota uma comentário. Não, mantém, que aí tu... Ela é 72. Caiu, vai chamar a atenção a cor original e quando a pessoa chegar e ver, vai falar, que isso? Não, e ela por fora vai ficar toda original. Maneiro. Vou botar os trios aqui, entendeu? Vai ficar toda São Antônio fora, é fera. Só que tem um motor, quem vai ver o motor agora na frente? É 1.8? 1.6, meu amigo. É motor... Motor dianteiro aí. E lá na frente, depois você vai inventar alguma coisa, hein, aquela malinha lá. Inventar alguma coisa naquela malinha lá aberta. Depois que eu botar nele, eu vou botar uma suspensão a ar pra subir. Um cooler ali, alguma coisa, pra gelar. Suspensão a ar, né? Até eu acho maneiro. Não, ela já vai ter ar de fábrica mesmo. De fábrica, né? É, porque vai ser o Voyage completo. Tudo, né? Esse carro é completo, entendeu? Maneiro, vai ter ar no Voyage completo, entendeu? Eu vou botar só uma suspensão a ar mesmo. Eu tinha visto assim em vídeo. Não sei se o Marco Aurélio já tinha visto em vídeo. Foi qual carro que eu vi? Fusca, um Fusca com HB20, motor de Opel. Motor de Opel. No Fusca, foi isso? Também, aí, agora a gente, poxa, projeto... O meu primeiro projeto não ia ser um Voyage, sabe o que ia ser? Que ia ser um motor V6 de Opala, ia botar o motor na frente do Opala. Ia botar um motor V6, viu? Já te adicionei lá. Vou ter que mexer no canhão na frente ali, e o Opala, o canhão dele é desse tamanho assim, muito largo. E eu com o meu motor, parte do pedal ali, ela é meio apertadinha. Ah, apertada. Opala mais larga. Muito larga. Entendi. Não botei não, você tem que botar isso daí, mas ia ser o motor V6. Que isso, meu ia Deus! Ia ser o motor V6, cara. Meu plano é todo motor V6, botar. Aqui, nosso encontro lá, nossa brincadeirazinha. Tudo é brincadeirazinha na rua. Tem a combizinha ali, né? Poxa, cara, muito maneiro. Muito bacana. Ah, tem um Chevette 75 ali que eu tô botando pra tem? Também. Tem uma Kombi. Pô, cara, Chevette, eu tive um Chevette. Corujinha? Não tem uma furgão ali não, tem uma furgãozinha. Adianta tá fazer a chinãozinha? Vou filmar a sua depois. Isso aqui devagarzinho aqui. Eu já tive um Chevette. 7.5, 80 mil rodado. Eita, meu Deus, 7.5. O capô tá fechado. Primeiro, 75 tubarão. 73, 74, 75, 73, isso. Tô com essa aqui pra fazer também um projeto. E essa Kombi aqui, 89. 89? Pô, peguei uma Kombi lá 80 agora. 80. Eu só comprei essa Kombi porque o cara falou que era 79. 79. Ele falou que era 79. Quando chegou aqui no documento, 89, né? Mas tu queria pra quê? Pra desmontar pra fazer outra? Não. Não? Por que que acontece? Eu compro e vendo o carro. Então, isso. Essa Kombi aqui é 2010. Isso. Botou na frente. É, teto quadrado. Só que essa Kombi aqui, essa Kombi aqui restaurada, ela tem mais valor do que essa daqui. Entendeu? Tu pensou que era 7.9. Eu pensei que fosse 7.9. Quando chegou que era 89, eu já tinha dado uma parte do dinheiro pra ele. Ah, deixa essa porcaria aí. Oi? Cara, não entendi. Pra mim era 7.9. Eu comprei como 7.9. Quando o cara chegou com o documento, o cara era 89. Entendi. Então, tá, ele pensou que era 7.9. Ele comprou. Quando pegou, olhou o documento, era 8.9. Ele me ofereceu na Kombi. Ele mostrou as fotos da Kombi. Ah, pô, não quero não. Ela é furgão? Ela é furgão, não? Não, pô, não. Ah, tem vidro ali, né? É por causa da madeira. Eu pensei que era furgão. Mas tá todo alinhado esse carro. Tem uns tempos assim pra fazer, mas todo esticado. Entendi. Eu tô com uma lá 80. Ah, então. Eu queria um dessa 7.9, 80. Então, mas aí eu vi que você é de negócio, eu peguei, mas vou vender, entendeu? Mas eu vou dar uma coisa lá, vou dar uma... 89. Ah, sim. Tem farol, tem vidro lateral do Fusca, tá vendo de cromadinho. É. Tem muita coisa aí. Eu cortei agora, aquela outra vai vender o percurso, mas eu cortei, entendeu? Aí, galera, elas estão por aí, ó, top demais. Chevetinha ali, 80 mil km rodado. Top. Show, a gente tá com uma lá.
Então, show? Então, nós estamos com a lá já. Já vamos fazer o contato. É que eu tô com Fusquinha 69 lá, tô querendo um banco baixo. Eu tô com um banco com na traseira. Banco baixo aqui, tá vendo aqui, ó? Isso aqui, mas isso aqui vai entrar na minha, naquela entendi. Pele. Entendi. Maneiro, cara. É isso aí. Quero deixar a minha toda. Tipo aqui, entendeu? Tá filho. A única coisa que eu tô querendo agora. Pô, aquela ali. Lá no Cali Coroa, no Largo do Bicão. É, conhece o seu Jorge? Largo do Bicão, Jorge. Parceiro. Esse é o Jorge. Acho coisa que ele tem. Cálice, sempre, bom. Volante Cálice ele tem. É, tem. É, ele tem lá. E tem original mesmo, né? Porque tem uns agora aí que não é original, não. É, aí é mais barato, é. É, é. O dele é de, tipo, osso mesmo, que fala, né? O dele é. Aí, Chevette ali, 75, 80 mil rodado. 80 mil rodado. Aí tu faz pra fora. Caramba. Chevette aqui, galera. Ah. Meu Deus! Arroba Mila Dark. Chevette aí, Mila. 80 mil km rodado. Tá bem guardadinho aqui. É bege. Begezinho. Begezinho. O documento sai já fechado. Top. Porque antigamente era um bom problema. Top demais. Top demais. É, rapaz. Só pago duas. Show de bola. Ah, tá. E mesmo onde faz gás. Legal. Show de bola. Legal. Aí tem tempo, eu e o garoto, não dá tempo de chorar com aqui, não. Porque ela tá um ano e pouco fazendo. Restaura. Dá uma olhadinha. Esse verde aí, qual é? Sabe o. Amazonas? Olha esse interior, galera. Lindo, banquinho baixo. É monocromática, né? É. Caramba. É 7? 7,3. Meu Deus, que joia. 50 aninhos. Caramba, 50 aninhos, ó. Show de bola. Tá, vou passar aqui que a gente tá aqui na rua. Valeu. É, rapaz. Caraca, muito lindo. Nossa. Muito show de bola. Quando eu tinha 8 anos de idade, meu pai comprou uma variante. É. E a sua, 7.3, só que era daquela cor lá. Ah. Da tele lá de mas dentro. Mas a cor dela original mesmo de fábrica é daquela. Ah, então, não viu? Não é dessa escura, não. Ah, entendi. Ah, é, então não. Isso aí. Então era. Era assim, só que era muito tempo, pô. Eu tinha 8 anos, então na época. É, eu acho que ainda era a placa amarela, sim, se eu não me engano. É, e aí, mas ficou parado muitos anos, eu tive muito projeto na mente, porque era novão, pô, 8 anos de idade, mas acabou que ficou lá, e aí um dia foi embora, entendeu? Meu pai pintou ela um verde parecido com essa sua, mudou, entendeu? Ah não, desculpa, verde abacate. É o quê? Mais um pouco escuro do que essa, correto? Acho que é um pouquinho mais escuro. O abacate? É. Um pouquinho só, né? Pouca coisa. É. Essa sua aqui é mais brilho. Tem mais brilho, mais brilhosa. Mas aí acabou que pintou e... Dupla carburação? Tá com dupla? Então, original. Liga pra gente, por favor. Pô, maneiro. Aí a variante aí do Eric, galera. 1.7.3. Motorzão 1.600. Dupla carburação. Top demais. Instala sem botar o pé no acelerador. Top demais. Show de bola, hein? Tirou onda. Essa roda, tu sabe o nome? Eu não sei não o nome dessa roda, não. Não. Já tentei. Diferente, né, mas... cara? Muito diferente, né? Bonita, hein? Bonita. Bonita. Ela é de época. De época, é. Verdade. Eu vi um Fusca, tava anunciado, tava com as rodas dessa. E tu não chegou a perguntar o cara não? De repente não. Ele conhecia, não sabe, né? Hein? É, ela já veio com essas rodas, né? Caraca, maneira, muito bonita. Só a estampinha que tu conseguiu? Essa estampinha é do Taos. Ah, é? É, do novo Taos. Caramba, cara. Que maneiro. Deu
É porque realmente sem a tampinha fica feia pra caramba, né? Fica tipo muito feio. Fredisco aí, ó. Caramba! Pô, lindona, cara. Eu tava com a Brasília, aí eu vendi. Vendi agora há pouco aí. Passei. Ó, tem um Fusca lá. E agora eu peguei uma Kombi 80. Parado 10 anos com. Tá na garagem. Aí. Coberto? Coberto, coberto, é. Aí, por ser grande, né? Aí ela pegava um chuvisco só na frente ali. Ó, a frente dela mesmo tá boazinha. Só aqui embaixo, aqui, o para-choque, eu não sei o nome aqui, ó. A parte de dentro. Aquela parte de dentro? Que tem um coisa e pega o para-choque. Ali que apodreceu, entendeu? É. E o curvão lá atrás também me pegou uma chuvinha de. Mas, cara, tem que... o interior tá zero. Eu gravei o vídeo, se quiser ver o vídeo lá, foi estante ontem. Caraca, o salão todo tá zerado. E o cara tinha dado um zarcão. O cara cuidava, né? É. Então, tá zerado, cara. Ó, muito, muito, muito novinha. Beleza? Deixa um like aí, se for possível. Compartilha nossos vídeos.